Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Estou eu aqui hoje com um vídeo especial, conselhos da tia Verlene. Todos os dias eu recebo um monte de mensagem das coleguinhas aí, coleguinhas que trabalham no Brasil, coleguinhas que chegaram agora por aqui, que estão começando aí na luta. E eu sempre, né, dou uma atençãozinha para poder conversar. E eu recebo muitas mensagens, pessoal, de gente falando assim: ah, que eu vim aqui para os Estados Unidos, eu achei que era diferente lá do Brasil, que tem umas patroinhas que trata a gente que nem cachorro, né? Aliás, trata melhor os cachorros. Chega na casa, nem olha na cara da gente, não dá bom dia. Eu fico me sentindo assim, me sentindo mal. E me sentindo o cocô do cachorro por ser tratada dessa forma. Tem umas que chega, entra e não fala nada, outras na hora de sair não cumprimenta, não dá tchau, né? Não dá bye bye. Então, pessoal, olha só, treina sua cabecinha, meninas, coleguinhas, repete comigo: eu não estou aqui pra bater papo com a patroinha, né? Pra ser cordial com a patroinha. Eu tô aqui pra fazer o meu trabalho, pegar meu cheque e ir embora. Quando vocês aprenderem a levar as coisas assim, vocês vão sofrer bem menos, sabe? Eu também já fui assim, né? Meio sensível, meio fresca. Eu aprendi a lidar com essa coisa de razão e emoção. Hoje em dia, eu enxergo o meu trabalho como um trabalho e pronto. A nossa profissão é igual a qualquer outra e a gente tem que se comportar como qualquer outra pessoa em qualquer outra profissão. Então, chegou na casa, patroinha deu bom dia? Você responde: bom dia. Patroinha não falou nada? Ótimo, deixa pra lá, ninguém é obrigado a dar bom dia pra ninguém. Não tem aquele dia que você acorda assim, com a pá virada, que se o passarinho cantar lá fora você quer dar um tiro nele? Então, todo mundo tem esse direito. E às vezes a pessoa tá ali, tá com pressa para sair para trabalhar, tá atrasado, ou às vezes a pessoa passa falando no telefone e tá ali entretido com a conversa dele e aí não te dá atenção. Relaxa, gente. Não tem que ficar se preocupando com isso, se sentindo mal. Isso só vai fazer mal para você. Você tá ali apenas para fazer o seu trabalho. Isso não acontece muito comigo. Eu tenho umas patroinhas que eu gostaria que elas saíssem ali e falassem: Verlene, hi, bye. Tem umas que chega, quer conversar, quer puxar assunto, quer contar o que aconteceu, quer saber como é que eu tô, como é que tá meu marido, como é que tá minha família, Tadinha como da é que tá meu Bárbara. neto, e atrasa a minha vida toda. Então, assim, mas se chegar e não falar nada e ir embora, eu não me importo. A gente tem que aprender a lidar com essas coisas, que a gente sofre menos, sabe? Ao longo da minha vida, eu tive vários tipos de trabalho. Eu já fui secretária, eu já fui vendedora em loja de cosméticos, eu fui técnica de enfermagem bastante tempo, mas boa parte da minha vida eu fui babá. E eu aprendi desde cedo a lidar com essas coisas, com essa coisa de que o seu patrão, ele não é obrigado a te paparicar. Ele é claro, ele é obrigado a te tratar com educação, né? Qualquer pessoa, independente da profissão, independente da situação ali, ele tem que ser tratado com educação. Mas ele não tem obrigação de ficar bajulando ninguém. Assim como você não tem obrigação de ficar bajulando o patrão. Chegou, cumprimenta, né, por educação e pronto. Cumprimentou e a pessoa não respondeu? Ótimo, não se chateie. Se ele não respondeu, o problema é dele. Você fez a sua parte, tá? Você agiu com a educação. Se ele não responder, problema dele. Não se preocupe. Faça a sua parte e acabou. A partir do momento que você começa a se comportar como uma profissional no seu trabalho, tudo flui mais leve, tudo flui com mais facilidade, tá? E aqui, o americano, ele é assim mesmo. Às vezes ele passa, te cumprimenta, aquela coisa. No outro dia ele passa ali, parece que não te viu. E aí, daí a pouco, a hora que ele volta, ele te cumprimenta como se fosse a primeira vez que ele estivesse vendo ali.
Então, a gente não pode ficar se sentindo mal, a gente não pode levar tudo assim a ferro e fogo, tá? Eu já conversei com várias pessoas aí, gente que vai trabalhar de helper e quando chega na casa, a dona da casa conversa com cumprimenta, né, a pessoa que tá levando, mas nem olha na cara da helper. Isso é muito comum aqui. Quando você leva ajudante, a pessoa chega, te cumprimenta, mas não cumprimenta ajudante. Passa ali como se a pessoa não existisse. Eu não sei se é porque tem mais afinidade, né? Já conhece a outra pessoa, sei lá, mas isso acontece. A minha cunhada, a esposa do irmão do Ricardo, quando ela levava a mãe dela para ajudar, às vezes a dona da casa chegava e não cumprimentava a mãe dela. E ela, às vezes ela falava: "Você viu que a minha mãe veio comigo hoje?" Aí que a pessoa ia lá e dava aquele cumprimento amarelo. Mas eles acham assim mesmo. Então, não é porque é você, não é porque está discriminando porque você é imigrante. É tem uma coisa aqui que as pessoas, tudo que acontece é porque ele é imigrante. Tudo que ele acontece, ah, é porque ele é ilegal. Ah, é porque eu não nasci aqui. Gente, não tem nada disso. Enquanto você carregar a discriminação e o preconceito dentro de você, você vai atrair aquilo. Graças a Deus, eu nunca me senti indiscriminada aqui por ser imigrante. Nunca. Nunca ninguém demonstrou assim me tratar diferente ou demonstrou alguma coisa por eu ser imigrante, né? Tá na cara que eu sou imigrante. Mas eu não me sinto assim discriminada, sabe? Não. Eu acho que quando a gente age de forma natural e não se importa com isso, a gente não atrai essas coisas. Então eu chego nas lojas, eu sou muito bem tratada. Eu chego nos lugares, eu sempre sou muito bem tratada. As pessoas são sempre muito educadas comigo. Por alguma razão, eu sou meio marrenta, eu sou meio assim, digamos que mal-humorada. Eu não sou aquele tipo de que leva desaforo para casa, sabe? Eu tenho 1,5 m de tamanho, mas se tu me cutuca, meu filho, pensa no tamanho que a pessoa fica. Mas eu tenho uma sorte de atrair as pessoas, né? De atrair pessoas boas. As pessoas gostam de mim com muita facilidade. Principalmente os idosos. Eu tenho assim o sangue doce para os idosos. Todos os velhinhos gostam de mim. É aquela coisa assim, né? Aquela atração. Mas não carrego esse tipo de sentimento comigo. Não me ofendo se a patroinha não me der bom dia. Não. Vocês têm que relaxar. Tem que procurar ser feliz. Procurar se sentir bem no trabalho. É muito ruim quando você trabalha no local que você não se sente bem, que você se sente maltratado. Quando eu era técnica de enfermagem, eu sempre trabalhei particular. E claro, você fica ali na casa da pessoa, né? É como se você fosse uma empregada doméstica. É um trabalho doméstico, né? E você acaba passando por situações que você tem que respirar fundo e falar: é só um trabalho, isso é normal. Já passei por umas coisinhas assim bem complicada. Eu cuidava de uma pessoa, muito gente boa, tal, mas a mulher dele era problemática. A gente, eram duas enfermeiras, a gente revezava, né, os plantões. E eu trabalhava 3 dias diretão, 3 dias e 3 noites, e folgava 3 dias e 3 noites. Então, aqueles 3 dias que eu passava ali era uma provação, sabe? O meu patrão, meu paciente, sempre falava: olha, a hora que a comida estiver pronta, as meninas já podem servir. Falava para a senhora que trabalhava na casa: a hora que a comida estiver pronta, você já pode servir. Tanto eu quanto a outra enfermeira. Já pode colocar elas para comer, porque a hora que eu terminar de almoçar, a gente já vai embora para o escritório. O que que a patroinha fazia? A hora que a comida ficava pronta, ela chegava na cozinha, pegava as panelas, despejava toda a comida nas travessas e levava para a mesa. E a gente comia o que voltava da mesa. Às vezes voltava só o caldinho do feijão, uma rodelinha de tomate, umas 2 colherinhas de arroz. Às vezes voltava um pedacinho de carne, às vezes não voltava nada.
Então, porque era tudo muito contadinho. Então, quando não voltava nada, ela ia lá e falava: "Ah, fulana, frita um ovo para vocês, porque não sobra nada." Então, a gente comia aquele restinho ali. Comi muito restinho de comida que voltava da mesa, muitas vezes mesmo. Até que um dia, não voltou nada da mesa. Já era o segundo dia que eu estava trabalhando e eu sempre levava as minhas frutas porque não podia comer as frutas lá. Quando ela fazia a compra, ela já falava: "Fulana, a banana é pro fulano, a maçã é pro cicrano." E, tipo assim, já pra gente entender que a gente não podia comer aquilo ali. Então, tanto eu quanto a outra enfermeira, a gente levava banana, levava maçã, a gente levava as nossas frutas e deixava lá no quartinho que a gente ficava. Então, esse dia, eu esqueci de comprar fruta, não levei nada. Então, não tinha lanchado nada, não tinha comido nada de manhã. E a hora que eles terminaram de almoçar, que a funcionária foi pegar as coisas na mesa, não sobrou nada de comida. Porque chegou o namorado da filha lá, e aí foi almoçar, e o resto que sobraria pra gente, e aí não voltou nada da mesa. Aí eu também fiquei na minha. Aí ela foi lá e falou: "Fulana, frita um ovo pra vocês." Aí ela falou: "Ó, não tem ovo, você não fez compra ainda." "Ah, então vê aí o que que você faz, corta umas rodelas de tomate e vocês comem com arroz." Aí eu falei: hoje, é hoje. Aí, a hora que meu paciente foi lá pra dentro, foi arrumar ele pra sair, ele falou: "Você já almoçou, Verlene?" Falei: "Não, não sobrou comida." "Ai, mas como assim?" "Eu não já falei pra hora que a comida estiver pronta, você já se servir?" Eu falei: mas a sua esposa sempre leva a comida. A hora que fica pronta, ela pega a panela, despeja tudo na travessa e leva pra lá. O que a gente come é o que volta da mesa. Mas não se preocupe, eu tenho dinheiro aqui. A hora que a gente chegar no escritório, eu vou no restaurante e vou comprar comida." "Não, que não precisa." Eu falei: "Olha, a partir de hoje eu não como mais na sua casa. Eu tenho dinheiro e eu vou comer no restaurante. Não precisa se preocupar comigo." Aí ele foi lá na cozinha: "Ô, fulana, eu já falei pra você, pra hora que a comida estiver pronta, você chamar as meninas pra se servir." E aí ela contou a mesma coisa: "Mas a fulana sempre vem aqui e coloca toda a comida na mesa. O que a gente come é o que volta da mesa." Falei: "Não se preocupe, eu não como mais aqui." E aí, a partir desse dia, eu pegava meu dinheiro, ia no restaurante e comia, e não comi mais na casa dele. É simples assim. Então, quando a gente está incomodado com alguma coisa, ao invés de ficar estressando, ao invés de ficar angustiado, a gente tem que procurar meio de solucionar aquilo ali e continuar levando a vida. Então, quando a gente ia para aquelas reuniões do cão na casa da família dela, época de Natal, eu odiava, porque a gente ia para lá e aí chega as madames, chega aquele povo todo, nem olha na cara da gente, quando olha, olha com nojo. E aí eu ficava ali sentadinha na minha: "Ó, não te devo nada, não quer olhar pra mim, não olha, quer ficar com nojo, fica." E deixava a vida passar. Então, eu aprendi, foi passando por essas situações que eu aprendi a me colocar no meu lugar, a entender as coisas. Ninguém é obrigado a olhar pra mim, ninguém é obrigado a ir lá e me cumprimentar, ninguém é obrigado a ser educado comigo. Aliás, ninguém é obrigado a ser educado com ninguém. Cada um faz, né, age do jeito que quiser agir. Então, hoje em dia, eu não sofro mais com isso. E é em lugar nenhum. Se porventura eu passar em algum lugar e alguém, né, me tratar dessa forma, assim, me olhar de outro jeito, eu saio daquele lugar e pronto. Aqui, nos estabelecimentos de brasileiro, tipo no supermercado, na padaria, você chega lá, as pessoas não te atendem bem. Tem um supermercado que eu chego lá, falo bom dia pra moça, ela faz assim: "Hã?" Não fala nada, olha lá pra parede: "Hã?"
Mas toda vez eu sou uma pessoa educada, então eu chego lá e falo bom dia ou boa tarde. Ela só vira assim pro lado e fala, aí passa. Então assim, cumpri a minha, fiz a minha parte, né? Uma pessoa educada que eu sou. Se ela quer responder, se não quer responder, problema dela. Já cheguei na padaria, fiquei 20 minutos andando de um lado na frente da estufa, uma padaria nova que abriu em Marieta. E tinha umas cinco mulheres lá dentro, do outro lado da estufa, não tinha ninguém para atender. E eu lá esperando que alguém fosse me perguntar o que que eu queria. E elas ficavam conversando entre elas, a outra atendeu uma pessoa lá e foi limpar a máquina de café. E eu ficava esperando alguém olhar para mim para falar, olha, eu quero um negócio aqui. E a pessoa simplesmente, eles não olhavam na minha cara, não foram lá me atender. Aí chegou um outro casal e foram comprar alguma coisa lá e eu cheguei lá perto. E aí perguntei pra moça, moça, como é que a gente faz para comprar alguma coisa aqui? Eu tô aqui um tempão e ninguém me atende. Eu que tenho que entrar e pedir para você vir ver o que eu quero? Aí ela, no que posso ajudar? Aí foi que eu fui pedir, que eu já tava ali puta da vida, porque eu odeio ir lá. E vira e mexe, o Ricardo quer alguma coisa de lá, eu só vou porque sou obrigada, porque se não fosse eu nem ia lá. Sou obrigada a ficar sofrendo. Eu não sou obrigada a ficar sendo tratada mal pelos outros, mas, né, para não estressar o outro, eu vou lá estressar. Então, mas assim, se eu pudesse decidir por mim, eu nem botava o pé lá. Então, se a gente não tá satisfeita, a gente sai. Mas como eu tenho que ir, eu respiro fundo e, bom, se ela não aparecer para me atender, eu vou lá e chamo e faço a minha parte. Então assim, não sofram, meninas. Relaxem. Isso aqui já é assim bem complicado você viver longe do seu país. Se você for se preocupar com coisinhas assim, você vai ser muito infeliz. Então, já que você veio para cá para procurar, né, uma outra situação na vida, relaxa. E você que tá aí no Brasil, que não pode sair, que é obrigado a aguentar, releva, relaxa. Faz de conta que não é com você. Quando acontecer alguma situação assim, você pensa, será que isso faz sentido? Isso merece que eu estresse por causa disso? Né? Meça se a situação merece ou não o seu estresse. E seja feliz. Hoje em dia, o que vale na vida é ser feliz. Tem que relaxar. Tem que levar a vida numa boa, tá bom? Então essa era a minha diquinha de hoje para você aí. Força na peruca e vamos que vamos.